Também ninguém vai adular. Ele também não foi convidado, ele apareceu, não é? Apareceu e rejeitou, não quis. Ainda não foi a vez dele. Quando for a vez dele, ele vem, sei lá de que jeito for, chega e se entrega. Não tem essa história de demora, ele vai convidado. Ele vai convidado por um ser que tem para convidar. Ele vive de convite. Ele convida pelo sonho, ele convida pela uma palavra forte, que o cara até se assusta sem saber da onde. É por aí ele vai sendo convidado. Não é eu que vou, não é seu fulano, não é seu ciclano. E pode ser eu, pode ser esse, pode ser qualquer um de nós que vamos mesmo convidar o outro lá, que acorda, meu irmão, que acorda que o tempo é esse. Para quem quer participar das duas vidas, o tempo é este. É conhecer-se a si próprio, nessa história de conhecer o outro, não. Cada qual tem seu direito de ser e não de parecer. Toma conta de si, né? De ser. Parece essa diferença é muito importante, né? Pô, gente, então acho que falado isso e tal, pra gente também não ficar perdendo muito tempo, né? Vamos ver, tem muita coisa para fazer, eu tenho trabalho para fazer agora ainda de manhã. É, vamos ver logo essa questão dessa minuta e encerrar essa coisa uma vez por todas, que eu tô sentindo. Sacudir ali. Quer dizer que aí eu juntei tudo e cada um escolhe o que puxa, né? Então, um tirou um ar de copa, outro ar de ouro, outro ar de espada e etc. Então, todos eles tiraram aquilo, vamos ver qual foi o mais forte de todos. Bom, na hora da convivência que nós agora estamos, que vai ter essa minuta, que eu não sei nem o que é, é que eu quero unir todos num só, o que que vieram ver aqui, o que que não. Vieram aqui foi trazer uma coisa bem como eu espero, ou se é um negócio que um puxa para um lado, outro puxa para outro, outro para outro. Não, vamos se agrupar e ser tudo um só. Não tem escolha disso nem daquilo. Agrupou-se, todos eles numa cabeça só, aí formou um só Deus sobre todas as coisas, porque aí juntou-se nós tudo num só pensamento e riscou. É isso aqui. A palavra do homem, não é letra, não é isso, não é discussão, não é nada. É a palavra do homem. Essa vale muito mais do que qualquer coisa. É isso mesmo. Tanto que ele seja homem mesmo. Pois é. Agora, o senhor está pensando que é juntar com Eu vou eles conversar com ele, dois, eu já falo com ele. vocês três falarem? É. Agora só quero. Todo o trabalho de documentação da comunidade só poderá ser realizado com a aprovação da comunidade através do seu setor encarregado, que é a equipe de documentação histórica da comunidade, que fica encarregada da supervisão do trabalho. A entidade e autores que realizarão os trabalhos deverão entregar uma cópia de todo o material coletado para o acervo da comunidade, sejam quais forem os meios utilizados para isso, para o setor encarregado pela documentação histórica. 3. Para a veiculação dos resultados do trabalho de documentação através de qualquer meio de comunicação, só poderá ser feito com o prévio assentimento da comunidade dos Ceflores. 4. Para toda e qualquer operação comercial com o material coletado, a comunidade dos Ceflores deverá receber os lucros que forem obtidos pela entidade e o autor que realizou o trabalho de documentação, ressarcidos os gastos com o trabalho. Assina o presente termo de compromisso. Então aí todas as pessoas assinam, né? Não, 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 eu sei, seu Mário, eu estou dizendo lá em Rio Branco, normalmente, sim, lá em o Rio senhor Branco, não chefia essa. Não é o chefe dessa equipe? Sou. Então, isso aqui eu queria deixar bem claro, sabe? Que no caso mesmo dele pedir uma licença para veicularizar o trabalho em qualquer lado, então, se não tiver ninguém, é tu mesmo, né? São essas pessoas mesmo, né? Viver aí mesmo, né? Só seu nome mesmo, quem quiser, procura seu nome. É, eu acho que poderia, inclusive, já que o chefe da equipe do seu Mário, essa assinatura, não é, de autorização, não seria nem do Saulo, nem da Vera, nem do Fernando. Não, mas nem... aí nós estamos É só colocando o Mário. Seria. Como um ponto inicial. Isso aqui é um documento inicial. É o primeiro documento. Então, posteriormente, a comunidade vai ter que fazer outros documentos, autorizando.
população, entende? Então, esse é o ponto de partida. Então, nós estamos colocando esse termo de acordo, que já foi discutido com o Alex, quando a equipe de VT veio, e já está sabendo isso aí, é uma forma de segurar todas as pessoas que estão aqui, fazendo esse trabalho. Tudo bem, se você entendeu. Ele está dizendo o seguinte, quer dizer, a palavra final, quem assina, quem dá essa autorização? Então, da autorização da veiculação. Jacó Schenck que fala assim, eu precisava pegar esse filme de 16mm, precisava passar no Museu Emílio Goeldi, em Belém, porque vou lá fazer um trabalho assim, assim, isso não estava combinado dentro do termo do documento. Peraí, deixa eu acabar de falar, Saulo. Precisava fazer isso. Tá? Com quem é que eu tenho que ver isso? Quem é que pode me dar uma autorização por escrito para eu poder veicular esse material num lugar que não foi combinado previamente? Acho que essa pessoa, então, seria o seu Mário, que é o presidente da Ceflures e o chefe da equipe de documentação. Então, no caso aqui, eu quero ressaltar o seguinte, que a Vera não está presente. Então, a Vera é o ponto inicial dessa comissão, entende? Então, a gente tem sentido uma série de dificuldades de chegar para o padrinho e falar, padrinho, tem umas pessoas querendo então de documentação que está encarregada desse controle do material das pessoas que vêm. Depois eu queria falar com essa equipe de documentação, que para mim foi uma coisa muito desagradável. Compreende? Foi, né? Quer dizer, mesmo o fato de você ter dito aquele dia que eu não estava preparado para vir um seringal e ter me barrado da maneira como você me barrou, não é? Quando eu quis me dirigir ao quartel com a proposição que tinha me dado, que tinha me sido recebida pelo Daime naquela sexta-feira e confirmada pelo Alfredo e quartel com a proposição que tinha me dado, que tinha me sido recebida pelo Daime naquela sexta-feira e confirmada. Dito aquele dia que eu não estava preparado para vir um seringal e ter me barrado da maneira como você me barrou, não é? Quando eu quis me dirigir ao quartel com a proposição que tinha me dado, que tinha me sido recebida pelo Daime naquela sexta-feira e confirmada. Confiaria na sua pessoa, entendeu? Para você ter o poder de vetar isso ou não. Você está entendendo? E a Vera é minha companheira e faz parte dessa equipe de documentação. Está entendendo como é que é? Então, esse aspecto de segurança me preocupou muito. Está entendendo como é que é? E esse trabalho foi iniciado com a Vera, comigo, o coronel e o capitão, quando ele nos convidou para vir ao Seringal. E diante da gente sentindo a aproximação de novas pessoas, foi mencionado o seu nome, o nome do Codomiro, o nome do Jacó. Está entendendo como é que é? Eu acho então, que o ponto de partida disso falar, aí... Ordenar, eu tô colocando isso aí porque também estou ressalvando a responsabilidade da Vera, que está em Rio Branco. Ela veio um trabalho aqui, fez esse trabalho com o Daime, que nós tomamos aí, e se sentiu muito responsável pela quantidade... Vai. Estamos aqui no Seringal Rio Douro e essa é a nossa última possibilidade de gravação, até que possa vir um novo gerador. Pifou o nosso gerador agora, o gerador fornecido pelo Exército. Solicitamos ao Exército, à Marinha, à Aeronáutica, ao Ministério da Justiça, ao Ministério da Educação e Cultura, à Funarte, ao Quinto Tempo, Companhia Teatro Oficina Usina, que nos permita as condições para terminar este trabalho, um trabalho importantíssimo para a cultura nacional. Solicitamos que nos forneça um novo gerador o mais rápido possível para dar continuidade a esse trabalho. Seringal Rio Douro. Não assistir televisão de noite, não. Fala aí que você... Mas não tá gravando? Tá gravando, sim. O que aconteceu durante esses dias todos? Você viu televisão, mas agora pifou, né? Eu vi televisão nesse dia. Assisti televisão nesse dia, mas agora pifou. Você viu o quê? Colorido, preto e branco? Como é que foi que você viu? Eu vi colorido, preto e branco e marrom e... Não, marrom não. O que você viu nessas coisas? Coisa bonita. O que tinha? Fala aí. O que tinha era gente. Que gente? Os pessoal daqui, do Rio Douro. E da colônia 5 mil, né? Da colônia 5 mil. Será que saiu? Canta uma musiquinha, um hino. Você vai cantar, não? Quer cantar um hino? Eu sou muito, muito ruim para cantar. Acho que chega. Cantar baixinho. Posso cantar? Pode, podia pegar uma coisa do objetivo. Agora que peguei o problema, o tom das nuvens do trago. Ah,
Não se iludam, meus irmãos, que eu não me iludo. Jesus Cristo está em tudo, está aqui a nos olhar. Não se iludam, meus irmãos, que eu não me iludo. Jesus Cristo está em tudo, está aqui a nos olhar. Está aqui, eu sinto no meu coração, está no menor irmão que se esforça pra chegar. Por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte, amém. Jesus, Maria e José. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, vamos nós ao vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu e depois. Não nos deixe, Senhor, cair em tentação, mas livrai e defendei, Senhor, de todo mal. Amém, Jesus, Maria e José. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai a Deus por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém, Jesus, Maria e José. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai a Deus por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém, Jesus, Maria, Mãe de Deus, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai a Deus por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém, Jesus, Maria, José. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai a Deus por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém, Jesus, Maria, José. Vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai a Deus por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém, Jesus, Maria, José. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai a Deus por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém, Jesus, Maria e José. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. Salve. Aproxima mais. Isso. Tá, tá legal. Mais perto, Alex. Ei. Mais perto, Alex. É. Só mais um. Só aí, então.
nosso mestre! Viva! Viva o Divino Pai Eterno! Viva! Viva a Rainha da Floresta! Viva! Viva Jesus Cristo Redentor! Viva! Viva o Patriarca São José! Viva! Viva todos os seres divinos! Viva! Viva o nosso chefe império! Viva! Viva toda a Irmandade! Viva! Viva o Santo Cruzeiro! Viva! Viva! Ave é balance, vou balancear. Ave é balance. Do meu mestre.